força física, maxilar largo, barba, racionalidade e nunca chorar. Essas são algumas das características que a gente se acostumou a entender como parte do que é ser homem. Quanto mais perto dessa imagem, mais a masculinidade é validada por toda a sociedade. Por isso, muita gente pensa que quando alguém faz a transição de gênero para uma identidade masculina, é nessa imagem que a pessoa quer chegar. Mas não é bem assim. Tem pessoas que fizeram a transição de gênero, mas que não se identificam plenamente com esse estereótipo do que é ser homem. E estão propondo um outro tipo de masculinidade. O Bento começou a transição de gênero em 2019. Pra mim, a transmasculinidade foi esse lugar assim que eu poderia ter mais liberdade de formar a minha personalidade, a minha identidade. De uma forma que eu não me sentia assim, mal por não atender algumas expectativas. E sempre quando eu conheci alguém, eu sabia que ia chegar um momento que as pessoas falavam, tipo, ah, mas você não é bem menina, né? E isso sempre acontecia. E eu ficava, tipo, mano, mas é pra eu tentar ser. Mas ao mesmo tempo que o Ben estava curtindo o processo de transição, também estava rolando um conflito grande. É que durante boa parte da adolescência, ele via os meninos cumprindo exatamente o script do machismo. Assédio, agressividade, intolerância. O Bento, que sempre teve amizade com eles, começou a achar insuportável ficar perto. Eu comecei a cortar algumas amizades, porque por mais que não fosse comigo diretamente, era tipo assim, por que que você tá tratando ela assim, sabe? E eu sabia que existia essa diferença do corpo, né? Que era um corpo que era igual ao meu. E aí isso começou a me afastar, assim, dos meninos. E aí, no ensino médio, foi quando eu comecei a andar só com meninas, inclusive, né? Então, a transição começou a virar uma ameaça. Será que ele ia ter que se tornar aquilo que ele repugnava pra ser entendido como homem? Então, quando eu fiz a transição, eu fiquei, tipo assim, essa questão de se identificar, né? Mas, tipo assim, eu me identifico quanto isso, mas eu não gosto de nenhum deles, sabe? Não, parece que faz muito sentido, assim. Mas aí eu fui entendendo, assim, essa questão de ter vários tipos de masculinidade também. Essa imagem universal do que é ser homem faz com que todo mundo que não se encaixe nela pareça errado ou contraditório. Mas, para a transmasculinidade, contraditório mesmo é estabelecer um jeito universal de homem e tentar fazer todo mundo caber nele. Quem ajudou o Bento a entender isso foi o psicólogo dele. E aí, esse psicólogo que me passava, ele era um homem gay, né? E aí ele falava isso também, que, tipo, que existiam vários tipos de masculinidades e que ser um homem trans não necessariamente seria reproduzir essa masculinidade que tá posta, assim, né, na sociedade, que é da heterossexualidade, né? Que não permite nada de feminino, né? Por não se identificarem com todas as ideias que a palavra homem carrega, muitos preferem usar o termo transmasculinidade. Tem também muitas pessoas que se auto-identificam como homem trans, mas definem a própria masculinidade de um jeito diferente do que está posto. É o caso do Felipe. Eu acabei descobrindo que existiam pessoas transmasculinas assim bastante tarde, né? Eu fui descobrir isso lá para 2018, mas isso realmente assim me abriu horizontes, assim, né? De formas de existir dentro de uma sociedade, de formas de entender a minha identidade de gênero. E aí a gente vai vendo, né, que são várias expressões de gênero que a gente tem ao longo da nossa construção e que são vetadas, e que são reprimidas, que são criticadas. Eu me coloco como um homem trans, por exemplo. Isso não quer dizer que, para mim, eu seja um exemplo de masculinidade na sociedade. Mas sim que eu sou uma pessoa trans, né? Tipo, eu estou para além dessa binariedade homem, mulher, cisgênero. Muita gente acha que quando alguém faz a transição de gênero para uma identidade masculina, o objetivo maior é alcançar essa imagem que também os homens cis pagam caríssimo para ter. Mas a real é que nem todos estão procurando por isso. Mais do que a minha leitura social necessariamente, tipo, eu queria muito ter barba. Né? Perceba que eu ainda não cheguei exatamente lá. Eu tinha esse interesse, para além de eu me entender como trans, eu queria ter barba, tipo assim, independente do meu gênero. Tipo, eu acho barba legal, eu queria ter. Homens cisgêneros usam os mesmos hormônios que eu para ter transformações corporais na academia. Tem muitas mulheres cis que colocam silicone aí, né? Tipo, ó, não é uma prótese também? Então, eu acho que
quando a gente chega assim, né, nesse debate da transgeneridade, isso abre um universo, não no sentido de puxa, eu agora me entendo 100% numa sociedade, mas é caramba, tipo, como é possível que a gente só possa aceitar dois padrões de gênero numa sociedade tão ampla? A transmasculinidade questiona a masculinidade hegemônica. Mas se a gente é socializado no mundo machista, será que dá para se entender um homem trans sem reforçar essa masculinidade padrão? Sim, já conheci caras trans que reproduziam a mesma masculinidade, né? Tóxica, assim. Então, não é uma coisa dada dela, né? O gênero, ele não é só um sistema de opressão, né? Mas também é. Então, quando a gente pensa em gênero, a gente precisa pensar como performar isso sem ser oprimindo alguém. Mas tem gente que não vai fazer esse questionamento, né? Às vezes fazem essa crítica, assim, ah, você é trans, mas você tá reforçando um estereótipo de gênero, tal, tal, tal. A gente não consegue, o estereótipo de gênero criado é um estereótipo cisgênero, então isso não tá na conta das pessoas trans. Então, por mais que tenha alguns indicadores de leitura social, enfim, que eu possa passar, né, sei lá, tipo, tem um bigode, algumas coisas assim, ainda assim, tipo, eu tiro a camiseta e tenho uma cicatriz, ainda assim a voz é diferente, uma estatura é destoante, tem vários fatores, assim, que não me permitem ser cisgênero. E eu tô ótimo com isso, não tenho a pretensão de ser cisgênero. Mas, no geral, essa pretensão vem da própria cisgeneridade. Uma coisa é certa, a transgeneridade é uma contribuição e tanto para a gente pensar gênero fora das características biológicas e comportamentais. E isso não vale só para as pessoas que se entendem trans, mas para a gente também que se enxerga como cis. Será que você já parou para pensar quais são as ideias que você associa a mulher e homem? A conversa começa aqui, mas continua aí nos comentários. Conta pra gente o que você achou desse vídeo. Aproveite e dá uma passadinha lá no Catarse pra ver recompensas incríveis que você pode receber aí na sua casa apoiando as minas com R$20 ou mais. A gente se encontra na semana que vem.